Prazer, satisfação estar gravando aqui no RN Studio. Silvânio Divulgações, o melhor do som automotivo. Se a minha vida é errada, ninguém tem nada com isso. Posso fazer o que quero, eu posso dizer o que penso. Não tem ninguém que manda em mim, não vai ser você. Já passei na sua vida, de minha vida eu esqueci. Quem quiser que fale de mim, tô nem aí, tô nem aí. E pra isso só tenho a dizer: se eu quiser fumar, eu fumo. Se eu quiser beber, eu bebo. Minha liberdade tá aí, tá aí. Se eu quiser sair, eu saio. Quem me der vontade, minha liberdade tá aí. Prazer, satisfação. Alôzão aí pra galera que curta o Carroceiro do Brega, gravando o primeiro CD. Já passei na sua vida, de minha vida eu esqueci. Quem quiser que fale de mim, tô nem aí, tô nem aí. E pra isso só tenho a dizer: se eu quiser fumar, eu fumo. Se eu quiser beber, eu bebo. Minha liberdade tá aí, tá aí. Se eu quiser sair, eu saio. Com quem me der vontade, minha liberdade tá aí, tá aí. Não devo nada a ninguém. Quero mandar um alô pro meu amigo Wagner, do Varejão Economia. Tá dando a força o Carroceiro do Brega. Prazer, Wagner.